Fala galerinha, aqui quem fala é o João Rafa e bora para mais um conteúdo de 99 noites na floresta, tá bom? O objetivo hoje é resgatar as 4 crianças, tá bem? Bora lá! Então vamos começar cuidando da fogueira, né? A melhor coisa que a gente pode fazer. Já vamos colher as flores porque depois elas nos ajudam bastante, tá? Compensa muito ter bastante semente espalhada pelo mapa. O pessoal subestima as flores, mas elas realmente são muito importantes. Já vamos adiantar o nosso mapa aqui. E vamos por as defesas aqui da nossa classe, né? Bora lá, já colocamos as nossas defesas, já começamos a cuidar do fogo. Eu vou focar, enquanto tem outras pessoas junto, para cuidar o máximo possível dessa fogueira para ela crescer, tá? Porque conhecendo o nosso Roblox, daqui a pouquinho esse pessoal vai todo mundo morrer, ó, um aí morrendo já. Eu vou ficar sozinho no mapa e ficar cuidando da fogueira vai ser bem desagradável. Então vamos upar ela o máximo que der para sofrer menos depois. Boa. O mapa cresceu, tá? Viu? Já morreram. Beleza, agora que escureceu, nosso objetivo vai mudar um pouquinho. Ah, o cara reviveu. Agora a gente vai tentar matar coelho. A pegar o pezinho de coelho, porque... Oh, meu Deus. O pezinho de coelho vai ajudar com o mercador de peles, tá? O mercador de peles está chegando aqui nesse primeiro dia. Quase sempre chega no primeiro dia. Ou sempre, não sei o certo. Aí, ó. Já conseguimos comida e nossa pele de coelho aqui. Vou pegar ela. Muito bom. Agora vamos voltar a pegar madeira. O principal objetivo desse momento do jogo é melhorar a nossa fogueira. Não vamos desperdiçar a chance de pegar as florzinhas. Inclusive a fada tá lá. Beleza, aqui ó. A gente já vai conseguir ter as sementes
Que tá pedindo lá na receita. Estamos na fogueira. Cadê a fogueira? Ó, o pessoal já resgatou uma criança. Ih, beleza. Já tem o saco bom. Mas meu objetivo ainda não mudou, tá? A gente tem que continuar cuidando da fogueira. Já acharam no mapa aqui, ó. Dois. Opa, não quero enfrentar nada agora. Até dá para derrotar com certa tranquilidade, mas não vale a pena. Aproveitar que já acharam dois baúzinhos dos intermediários. E com eles pode vir a lança. A lança ajuda demais a enfrentar todo tipo de bicho, tá? Outro saco bom. Dei um pouco de azar nessa. O outro tá na caverna. A caverna tá aqui, né? E já salvaram essa criança. Então vamos ver aqui. Não é o que a gente queria, mas é o que tem, né? Vamos voltar para a fogueira. Vamos levar essas florzinhas para a beirada. Elas podem ser úteis. Cadê o fogo? Tá aqui. Isso me lembrou que eu tô com a classe que não começa com lanterna. É bom eu tomar mais cuidado. A verdadeira flor aqui, ó. Não conseguimos a lança e não conseguimos um machado bom. Eu considero que foi bem ruim esses primeiros fogos. Ali perto tem mais dois baús dos que podem vir coisinhas assim, né? Ó. Nossa, o pessoal tá com bastante kit médico para reviver o povo. Que bom. Revólver, lanterna, muito bom. Vamos dar uma olhada. Eu quero a lança. A lança é a melhor coisa que tem para ajudar a derrotar os bichos logo. Boa! Tem mais um baú aqui. Ah, o da Casa da Árvore, muito bom. Agora já abriu o circo. Opa.
Cadê a fogueira nossa? Aqui, vamos lá cuidar dela. Agora que eu tô segurando o parafuso na mão, não dá pra pensar em pegar flor. Olha, já abriram o Maze, muito bom. Chegar lá, comer um pouco. Cadê o circo? O circo tá ali. Bora no Maze. Aqui a gente vai conseguir uma arminha bem boa pra cuidar da terceira criança, pelo menos. É só seguir as setas aqui ó, no evento de Halloween, tá bem tranquilo. Talvez tenha um lobo, mas não é certeza. Peguei um caminho sem fim aqui, ó. Sem saída, no caso. Vamos lá. Ó um lobo aqui. Esse era do bravo ainda por cima, hein? Urso, né? Oh, mas tá cheio de lobo aqui hoje. É isso que eu ia falar. Eu preciso de uma pele do comerciante de peles. Então vai ajudar muito. Vamos voltar a minerar. Se vocês estiverem jogando com o evento de Halloween ativo, sempre aproveitem o Maze, tá? Mesmo que seja um pouquinho perigoso lá dentro, compensa demais. Tanto as armas que pode vir, quanto tudo, né? As roupas. Eu achei que ia vir uma arminha, não veio, veio roupa, mas ela também ajuda. Ela vai dar life drain e tudo mais, então vai, ó, vai enchendo minha vida devagar. Não tem árvore. Ah, achei. Hoje a gente vai ser atacado. Ah, achei que não tinha aberto, mas já tá aberto. Muito bom. Tem 6. Vou fazer 2. Armadilha de urso.
Vamos na abóbora lá comer e já aproveitar e pegar a árvore. Muito bom. É, gente, o plano tá seguindo. Ah, mas por que que não tô indo atrás das crianças? Porque eu quero deixar a fogueira no máximo, que daí é só ir atrás das crianças sem preocupação. Vai ficar muito mais fácil. É sempre bom esses que estão protegidos por cultista, time. Sempre que vocês verem, se não for muito perigoso, aproveita, tá? Aproveita que eles protegem coisas boas, geralmente. Ó, falando em aproveitar, a fada tá aqui do lado. Vamos completar 40. Não vai dar tempo. Aqui para nascer mais flor. Agora vamos voltar para a fogueira. Ah, passei. Tá aqui. Beleza, vamos jogar aqui o máximo de coisa que der. O que tá pedindo aqui? 2 olhos, um carvão. Não começou a nascer olho ainda, né? Próximo carvão que eu pegar, a gente já. Ó, aqui um carvão. A gente já fica de olho para entregar lá. Começou a chover. Vai ter um baúzinho. Eu ainda estou abrindo esses baúzinhos intermediários na esperança de ter um machado, tá? Um machado melhor vai me ajudar muito mesmo. Fogueira ali.
Carvão. Tudo coisinha de ferro. Pele de lobo eu não peguei nenhum. Vamos achar aqui algum lobo. Eu completar a missão. Olha lá a madeira. Geralmente tem lobo protegendo isso. Você está com fome. Tinha. Nenhuma abóbora por aqui? Olha um lobo. Uma cenoura ali e tal. É. Beleza, agora encheu. Nossa, e ainda não nasceu plantinha do olho, né? Pra jogar na poção lá. E, olha lá. Não vai dar para pegar as duas no mesmo tempo.
tá os olhos? Já plantei, já nasce. Próxima noite eu vou ir lá conversar com a fada de novo, ver a loja. Não era pra estar demorando tanto assim pra nascer os olhos. Tá faltando também fazer uma bússola, cadê ela? Nossa, mas daí eu coloquei a armadilha e eu pisei na armadilha. É complicado, né? Ah, não sabia que ele pulava. Beleza, vamos aqui na fada. Comprar, pular. Comprar, pular. Só tem essas agora, né? Vamos fazer nascer mais florzinhas. Acabaram minhas flores também. Eita, vamos abrir um pouco de baú. Deixa eu ver onde que tem mais baús. Tá ruim de baú, hein? Do nada um carvão aqui. Eu queria um machado melhor para agilizar a questão da. Vamos lá na fogueira. Cadê a fogueira? Preciso comer. As florzinhas já estão perto do level máximo também, provavelmente. Beleza, o mapa tá nível 5.
Eu vou atrás de baú. Tá ruim. Ficar usando esse machadinho fraco. Nossa, eu larguei uma carne no chão de boa. Será que bugou e não tá aparecendo plantinha do olho? Era pra tá. Pior que eu não tenho kit médico. Olhar no corpo dela se tem. Tinha uma bandagem aqui, ó. Ela deu sorte, tá? Ele tá complicado de ir assim, viu? Aproveitar que eu tô a caminho da fada e vou comprar mais semente. Não tava tão a caminho assim, mas tudo bem.
Ah, eu vou ser atacado, então bora lá se proteger. Ah, bom. Ai, não deu tempo. E ele não me entregou. Fazer uma prateleira aqui rapidinho. Ah, é a fada, né? Vamos lá, fada. Vem cá, acho que eu vou resgatar aquela criança lá. Vou na fada aqui rapidinho. Primeiro eu vou resgatar a criança. Vamos lá. Aqui, ó, a coisinha que ela queria nasceu. Leusa. Daqui 40 segundos vai virar noite. Corre, corre, corre. Ah, a mocinha tá com sorte. Tô pegando bastante kit médico.
mocinha saiu do jogo. Que legal. Dá pra ver todas as sementes, eu não sabia disso. Ah, tá, vamos lá. Isso aqui. Noite, né? E até agora, time, eu não consegui um machado. Ó, vai ter que construir o abrigo de proteger lá, ó. Tá chovendo. Onde que tá a outra criança? Aí, apagou o fogo, gente. Complicado. Vamos cuidar do fogo. É aquilo que eu havia dito. Se não cuidar do fogo no começo, depois fica mais difícil. E o tempo todo eu atrás de um machado melhor para conseguir cuidar do fogo. Ô, vida, não? Agora a gente chegou num momento complicado, porque se eu ficar cuidando do fogo, eu não vou ter tempo de cuidar da comida. Se eu não cuidar do fogo, ele vai apagar e eu vou ter problemas também.
Coisa linda isso daqui, hein? Será que dá pra fazer mais canteiro? Não dá, precisa de madeira. Oh, meu Deus. Eu tava sofrendo à toa aqui, tá? Comerciante de peles, cadê? Pele de lobo alfa? Você me roubou da vez passada, hein, amigo? Cadê o machado que eu ia pegar? Como que tá o fogo? 8. Vamos ver se é um problema se eu fizer o para-raio aqui rapidinho. Ah, que mentira! E o para-raio, meu? Tá ficando mais difícil cuidar da fogueira. Eita, que o bicho tá bravo. Eu não sei onde tá a fogueira. Deve estar aqui, né? Ele correu pra cá. Ih, morremos, time. Morremos, time. Sobrevivemos 31 dias. Não consegui. Olha eles morrendo pra armadilha. Mas é isso, time. Tamo junto demais. Grande abraço. Só o cadáverzinho aqui, tadinho. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Pra mim tá sendo super divertido, fechou? Valeu, valeu, falou e até a próxima. Ah, muito importante. Não deixem de seguir, tá? Curta o vídeo, compartilha, se inscreve no canal que isso ajuda demais, tá bem? Valeu, valeu, falou, até a próxima.